Que não sou eu. Quem diz é o povo. Por que é que todo mundo sabe que você não é filho do Frederico Montecinos? Isso é pra aprender a respeitar minha família. Quem vai aprender a me respeitar é você, desgraçado. Não. Pois é. É uma pena que na sua idade já seja uma mulher tão amargurada. Estúpido! Não. Me solta! Enfrentamos los dos. La adversidad, desafiamos también. Vai pagar muito caro o que acabou de fazer. Mas você é um verdadeiro grosso. A Valentina se entregou a mim. De corpo e alma. Isso ninguém jamais vai mudar. Vem aqui! Agora escuta bem. É melhor você desaparecer da vida da Valentina para sempre. E dou meus sinceros pêsames. E por favor, leve os meus sentimentos para sua mamãezinha. Para, Rodrigo! Essa é a segunda vez que me pega, Mauricinho. Mas não vai me pegar mais! Dá licença, deixa eu passar! Recalo! Eu vou lá ajudar meu amigo! Pra isso, você queria a roupa da minha noiva? Eu não sei de nada, eu acabei de pegar a boneca! Eu não vou machucá-lo. Mas que bom que você não quer me machucar. Porque... eu quero... Por favor, já chega! Parem vocês dois, para! Para com isso! Para, José Miguel! Mas eu não vou ficar aqui como testemunha. Valentina! Positivo. Você não presta, José Miguel. A vida. De onde você tirou isso, Mauricinho? Eu não o matei. Mentira! Você botou fogo na casa do Sabino, desgraçado! Agora você vai parar. Essa é a única forma que você tem de se defender, covarde? Meu pai era tudo de mais importante que eu tinha na vida e você me tirou! Não chore, Mauricinho! Que o velho, de qualquer modo, já ia morrer. Muito bem, meus parabéns, Alonso. Não há dúvida que quem insiste sempre alcança. Já é isso. Olha, daqui a pouco. O que eu gostaria de saber é que o Rodrigo vai pensar de tudo isso. Rodrigo! Vão se matar? Já basta! Já basta! Vocês vão se matar! Oh.
te matar com minhas próprias mãos. Vamos ver o que você pode fazer sem a sua arma. Falta só eu permitir. Também sem armas eu posso com você. E vou te desmontar, maldito Mauricinho. Não! Já basta, já basta! Não, não, não! Sai, não. Sai, mamãe! Corre! Não! Deus meu! Não, filho, chega! Sobe no cavalo e vai embora daqui! Não vou te deixar sozinho com